Salve, salve. Internauta da Itop News. Veja quem partiu. Pois é, minha gente amiga, a violência continua, a intolerância. Eu fiquei sabendo agora há pouco que o segurança do candidato ACM Neto foi morto em operação da polícia na Bahia. Policiais procuravam um traficante e teria confundido os assessores que estavam dormindo no hotel. Pois é, minha gente amiga, uma ação desastrosa da Polícia Militar na noite desta terça em Itajuípe, interior da Bahia. E isso resultou na morte de um policial que atuava na segurança da campanha de ACM Neto, que disputa, o governo baiano. Outro policial da segurança de campanha de Neto também foi baleado e está internado no Hospital Regional de Itabuna. Os assessores estavam dormindo num hotel, eles preparavam o roteiro para uma agenda de Neto quando equipes da polícia baiana invadiram o quarto atirando. Os policiais, segundo o site Bahia Notícias, teriam recebido a informação de que um traficante de drogas estava na pousada e confundiram os seguranças com os criminosos. Há pouco, a ACM Neto falou do caso nas redes sociais. Abre aspas. Estamos todos consternados com a morte do subtenente Alves e rezando pelo pronto restabelecimento do sargento Almeida. Apresentamos nossa total solidariedade com os familiares e informamos o cancelamento de nossa agenda de hoje. Nesse momento, estamos em luto pelo ocorrido. Fecha aspas. Disse aí o candidato, ACM Neto. Eu não sei muito bem o que aconteceu, maiores notícias, maiores informações aí, minha gente amiga, nos sites. Enfim, que Deus conforte o coração da família e que Deus abençoe a todos.